Oi, oi, salve Brasil! Estamos aqui mais um dia ao vivo, direto da Casa da Virada Sustentável, para mais um dia que promete muito o nosso Fórum da Virada Sustentável. Aliás, a Virada Sustentável, que é este movimento em prol da sustentabilidade, o maior que acontece no Brasil, está comemorando 10 anos e é um orgulho para a gente realizar essa 10ª edição de forma inovadora. O que a gente tem feito? Enquanto os nossos eventos acontecem de forma online, nos nossos encontros virtuais, a cidade de São Paulo está recebendo uma série de atividades, instalações artísticas, grafites que são verdadeiros manifestos, videomappings imperdíveis. Vocês precisam correr lá no Instagram da Virada Sustentável, @viradasustentável, para conferir essas ações que são... Chega a ser emocionante quando a gente para ver as ações que estão acontecendo na cidade de São Paulo. O melhor de tudo é que essa programação ela é 100% gratuita e ela vai durar ao todo 5 semanas. É imperdível e a gente chama você para participar dessa construção de futuro que a Virada Sustentável promove. A gente continua aqui a programação do Fórum Virada Sustentável, que, aliás, se você perdeu alguns dos nossos painéis anteriores, eu sugiro que você retome depois, está tudo registrado no YouTube e tem muito tema, muito debate essencial, faz a gente refletir. Ontem foi um dia memorável, a gente teve Elza Soares, a gente já teve Preta Gil, a gente já falou sobre economia Danet, a gente já falou sobre economia circular, futuro do trabalho, consumo consciente, é muita coisa. Você não pode ficar de fora, está tudo lá no YouTube, aqui, né, no YouTube, esperando por você. A gente vai seguir a nossa programação do Fórum Virada Sustentável na próxima semana, falando sobre meio ambiente. Vai ser no dia 14 de outubro, então já ativa lá o sininho aí do YouTube para você se lembrar desse compromisso que já está marcado com a gente, tá bom? Bom, a gente vai agora... Eu quero fazer uma pergunta para vocês. Aliás, eu já vou lançar essa pergunta no ar. O que, que é uma cidade sustentável para você, hein? Pensa nisso. Bom, enquanto você vai pensando, a gente vai assistir a um vídeo especial que levanta mais um questionamento aí para você. Se você pudesse recriar o futuro, como ele seria? A Virada Sustentável completa 10 anos e vai ocupar São Paulo de maneira criativa e inovadora. São diversas atrações ao longo de um mês, em um formato seguro, para debater questões cada vez mais urgentes sobre meio ambiente, consumo consciente, diversidade, desigualdade e bem-estar. Virada Sustentável 2020, de 16 de setembro a 18 de outubro. Acompanhe tudo pelas redes sociais e participe! Bom, 2020 chegou com tudo para a gente aprender de uma vez por todas a pensar e olhar esse mundo de forma coletiva, né? Pensando nisso, a Virada Sustentável está promovendo a campanha Virada Sustentável Solidária. E o que, que é isso? É uma campanha para arrecadar recursos e ajudar na retomada das atividades dos catadores de lixo aqui da cidade de São Paulo. Então, você está vendo que tem um QR Code aí na sua tela. Ele está aí justamente para você fazer a sua doação e nos ajudar com esses recursos. A ideia é que essas doações sejam destinadas para a compra de equipamentos de proteção individual, equipamentos para que eles possam trabalhar de forma segura, e também recursos que vão ser distribuídos entre as cooperativas que são indicadas pela ANLURB. Então, por favor, fica de olho. Sempre que esse QR Code estiver na tela, se você ainda não fez a sua doação, faça. Ela é fundamental para o sucesso dessa campanha e para o apoio na volta da atividade dos catadores. Bom, pessoal, agora que eu já dei esses recados importantes, chegou a hora, então, da gente acompanhar juntos o debate sobre segurança hídrica a partir de soluções baseadas na natureza. Esse painel é realizado em parceria com o Pacto Global e oferecido pela Ambev AMA. Quando você escolhe qualquer água. Quando você escolhe AMA. Chegou a Ambev AMA. A Ambev destina todo o seu lucro de AMA para levar água potável a quem não tem. Ambev AMA.
Água para você, água para todos. Maravilha, maravilha. Então agora eu vou dar as boas-vindas aos nossos convidados especiais desse painel. Já está todo mundo aqui, são eles. A Beatriz de Oliveira, gerente corporativa de meio ambiente da Ambev. Seja muito bem-vinda, Beatriz. O Jason Obrigado. Morrison, presidente do Pacific Institute e head do DCO Water Mandate. Bem-vindo, very welcome, Jason. Samuel Barreto, gerente nacional de água do The Nature Conservancy. Bem-vindo também, Samuel. E a nossa mediadora, a Marie Ikemunso, gerente de gestão do território e informações geoespaciais do Instituto Estadual do Ambiente, o INEA. Um prazer te receber, Marie. E eu agora passo a bola para você conduzir esse painel. Obrigada, Carla. Boa tarde a todos. Primeiramente, parabenizo a iniciativa da Virada Sustentável, promovendo esse debate em relação a um tema tão importante que é segurança hídrica e soluções baseadas na natureza. Cumprimento os meus colegas participantes desse painel e agradeço também o convite da organização do evento para realizar a moderação com pessoas tão qualificadas e também atuantes nesse tema. Para quem está nos assistindo e ainda não conhece ou não está familiarizado com o termo, vale lembrar que soluções baseadas na natureza ou infraestrutura verde, natural, são medidas inspiradas e apoiadas pela natureza ou que imitam processos naturais para contribuir para uma melhor gestão da água. Um ótimo exemplo são ações de proteção, recuperação florestal ou manejo conservacionista em áreas naturais, em áreas rurais, em áreas de mananciais, que contribuem para promover redução dos custos do tratamento da água, minimização de enchentes e impacto de secas e também proporcionam simultaneamente bem-estar humano e benefícios para a biodiversidade. E quando a gente fala desse tema, segurança hídrica, ainda é comum o foco voltado para tubulações, turbinas, estações de tratamento, entre outras soluções convencionais que a gente chama de infraestrutura cinza. E a gente necessita ainda avançar muito e compreender e adotar cada vez mais soluções que combinem as soluções baseadas na natureza com essas soluções tradicionais para que a gente consiga superar os desafios das nossas cidades e também gerar maior valor para a sociedade. Então, hoje a gente vai iniciar esse debate e começo, então, a pergunta para um dos nossos participantes, começando, então, com o Jason. Jason, como podemos avançar na construção de um business case, ou que a gente chama de caso de negócio, para apoiar os tomadores de decisão para a adoção das soluções baseadas na natureza? E como a gente pode viabilizar investimentos multilaterais nessas soluções? Jason, por favor. Is this, can you hear me now? Very good. I'm connected twice into the Zoom, so it's not clear to me where the input's coming from, my ears versus my connection. So thank you very much for the invitation and the opportunity to speak to you today on behalf of the UN Global Compact's CO Water Mandate, which is a water stewardship commitment platform housed within the UN Global Compact. Answer your question, I want to start by saying that for the business community, there is a real interest in investing in nature-based solutions. There has been for quite a while from the leading companies, but there's a growing interest by others to not only manage water more responsibly within their factory fence lines, but also to invest in the watershed to improve water security. Nature-based solutions has emerged as an opportunity to invest in basins in a way that realizes multiple benefits. Many of the companies have started on this journey through the idea of replenishing and trying to derive some sort of volumetric water benefit associated with the basin investment. But we're seeing that those same benefits will realize biodiversity or water quality or socioeconomic benefits. So there is a business case to be made for these types of investments, but there are a number of challenges that
are preventing the ability to implement nature-based solution investments at scale. They are technical challenges, they are governance challenges, and they're financial challenges. So let me just try to spend a few minutes trying to unpack that a little bit. On the technical side, it's very hard sometimes to actually quantify some of the co-benefits associated with a nature-based solution investment. The water quality benefit may be easier to calculate. How this improves community well-being by having a natural place for people to jog along on a trail, it's hard to monetize that or to put a value on it. If you're gonna really increase the willingness to make such investments, we'll need a better way, a more standardized way of being able to assess the co-benefits associated with them and to quantify them and where possible to value them. Because once we can put a value on them, it will increase that business case that we're looking for. Another challenge is around the governance challenges around co-investing and the outcomes. And some of these institutions, whether they be public or private, are not typically used to getting involved in co-financing arrangements where a transportation agency or a stormwater capture agency is co-investing in a project with a corporate and a land use planner for a park on something that would realize these benefits across the spectrum that we know that a nature-based solution can do. And in some instances in the US, some of those federal or state or local agencies are actually precluded from making an investment when they're supposed to be a stormwater management agency that may have a greenhouse gas reduction benefit. It's just outside of their scope, and they're actually precluded from doing so by law. So there's gonna be some governance and legal reform that's necessary in order for this to go to scale. And lastly, around some of the financing structures, from a business sector perspective, oftentimes there's a real need to be able to quantify the return on the investment in order for the company to justify the investment in the first instance, but particularly scaling that investment. Trying to get those co-beneficiaries to align on what the project scope is and how it will derive quantifiable benefits for each of those organizations will be the prerequisite for those agencies or entities to put money on the table in the first place. And so trying to get those co-financing structures in a place where everyone can measure the benefits coming out of them is a challenge. And so let me sum up by saying there's a lot of interest in the business community in doing this, but if we're going to move from anecdotal to something that's more scalable, we're going to need to solve for the financial, the governance, and the technical understanding of how you would quantify these benefits. Thank you, Jason. Obrigada, Jason. Good point. Bem, então, prosseguindo aqui no debate, esses vários pontos que o Jason trouxe também se conectam com essa pergunta que eu vou fazer para o Samuel. Então, Samuel, agora gostaria de ouvir de você. Quais são os maiores desafios enfrentados para a transformação da visão sobre a gestão do território em bacias hidrográficas, considerando as soluções baseadas na natureza, de modo que a gente consiga promover e melhorar o acesso à água em quantidade e qualidade? Bom, boa tarde, Maria. Um prazer. Boa tarde a todos. Queria cumprimentar todos os nossos colegas aqui de mesa, a Beatriz, Jason, a Carla, Maria, parceira aí do INEA, a Juliana, do Pacto Global, parabenizar a virada por uma década mostrando como que a sociedade pode contribuir com a transformação da onde a gente vive, né? Quer dizer, uma década aí de transformações nas cidades, em várias cidades brasileiras. Então, é uma honra poder participar aqui desse debate hoje com todos vocês. Então, acho que tem uma primeira questão, Maria, que é o pensamento de que a água é um recurso infinito. Então, esse modelo mental de que é um recurso infinito, acho que é um primeiro desafio para aterrizar no território. Um segundo desafio que eu colocaria é que as obras de infraestrutura cinza vão responder a todos os desafios relacionados à escassez. E a gente está vendo que não é suficiente, porque você pode ter a infraestrutura, que é importante, mas pode não ter água para passar dentro dessa infraestrutura, dessas tubulações. Além disso, é necessário tratar esse tema com a maior e mais alta
relevância no âmbito das políticas públicas. Deve ser uma política de Estado, algo de interesse nacional, porque a água afeta a todos nós, afeta a vida, afeta o desenvolvimento, afeta as pessoas, afeta a economia, afeta tudo. Então, ela deve ter o mais alto grau de prioridade. É também preciso trazer o papel de corresponsabilidade dos cidadãos. Nós apoiamos um estudo recentemente do Instituto Trata Brasil sobre demanda futura de água. E a gente entende e percebe, né, esse diagnóstico, por exemplo, de aumento populacional, aumento de atividade econômica relacionado à mudança climática e aumento da demanda da água. E a gente percebe que as coisas não casam. Então, tem um papel também do comportamento, do padrão de consumo e do papel corresponsável do cidadão. No Brasil, nós temos uma política de recursos hídricos que eu considero uma das mais modernas do mundo, mas é preciso fazer com que ela seja implementada na sua integralidade, né? Quer dizer, implementar os instrumentos de gestão, que são mecanismos que podem nos colocar aí numa rota de sustentabilidade quanto à quantidade e qualidade de água entre os diversos atores, usuários, inclusive a partir da proteção do meio ambiente. Também, para a questão da água, e a gente sabe que disponibilidade de água depende do manejo. E o manejo, a gestão da água, nesse tema específico, depende de uma unidade de planejamento que é a bacia hidrográfica. A água não sabe quando sai de um município, vai para outro município, sai de um estado, vai para outro estado, sai de um país, vai para outro país. Isso é só uma divisão administrativa. Para tratar da água, a gente necessariamente tem que pensar na bacia hidrográfica. Nesse momento que está tão em evidência o incêndio, né, que é um dos riscos enormes que existe no Pantanal, se a gente for pensar em bioma, a gente não consegue fazer a gestão adequada do Pantanal, porque as suas cabeceiras estão no cerrado, estão na parte água. Então, e é de lá que começa a vir, né, todo o funcionamento, o pulso hidrológico para manter a planície. Então, para a bacia hidrográfica, para a água, a gente tem que pensar em bacia hidrográfica. E para manter qualidade e quantidade de água, a gente não pode desconsiderar as soluções baseadas na natureza, como a conservação, a restauração das florestas, a proteção das nascentes, quer dizer, o planejamento do território respeitando essas questões, né, das áreas de recarga, dos topos de morro, elas cumprem funções ecológicas. E essas funções ecológicas é muito importante para que os serviços ecossistêmicos, os serviços ambientais, como ajudar na purificação da água, em regularizar a vazão, nesse momento que a gente fala tanto, né, das mudanças climáticas, setembro, o mês mais quente da história, não só aqui em São Paulo, mas no mundo que se tem registro, e ao mesmo tempo extremos climáticos fantásticos, né, e que devem aumentar. Então, as soluções de natureza, a própria Nações Unidas, em 2018, lançou uma publicação mostrando os benefícios desses impactos positivos quanto à qualidade, quanto à quantidade de água. A TNC, que é uma ONG de meio ambiente, em 2017, lançou também uma publicação chamada Beyond the Source, em português, nós batizamos da água além do manancial, mostrando a relação de 4 mil médias e grandes cidades. Os desafios que nós temos com relação a esse tema. Apenas 1% dos investimentos nessas 4 mil médias e grandes cidades do mundo são investidos nesse tipo de solução. Então, o que o Jason falou dessa reforma das políticas públicas, desse framework da política de água, ela é necessária. E não é que ela é mais, essa solução ela é mais importante do que outra, mas ela é tão importante quanto as demais. Então, hoje aqui a gente tem também a oportunidade de trazer mais esse tema para traduzir para as pessoas, né, como que conservar a floresta, como que proteger, recuperar essas áreas são importantes. A gente vê nos nossos mananciais como eles estão perdendo capacidade de produção e conservação de água.
Obrigada, Samuel. É, eu acho que um bom ponto que você colocou, né? Diversas questões que o Jason apontou em relação à necessidade de avanço, tanto na questão técnica, na questão normativa, na questão de governança, também são aprofundados nessas publicações que você citou, né? Das Nações Unidas e também da própria PNC. Então, acho que um bom ponto. E, para quem quiser saber mais também, acho que é interessante consultar essas publicações. Bem, eu vou passar agora a pergunta e a palavra para a Beatriz. Que trazendo a ótica do setor empresarial sobre esse tema, gostaria de saber, Beatriz, como que a Ambev, por meio da AMA, tem trabalhado para expandir seus programas de preservação e acesso de água e quais projetos vocês têm apoiado hoje? Bom, boa tarde, Marie, boa tarde aqui para todos os colegas. Primeiro também parabenizar aí a Virada Sustentável por 10 anos desse evento tão importante aí para levantar as pautas de sustentabilidade. Também agradecer o convite, uma honra participar aqui falando de um tema tão importante e com os colegas aqui tão especialistas no assunto. Eu acho que antes da gente falar dos projetos e da expansão, é interessante falar um pouco da história da AMA e de água dentro da empresa, dentro da Ambev. Bem, água é a nossa matéria-prima principal. E aí, a preservação, o fomento no acesso à água são pilares centrais para a gente como visão de sustentabilidade empresarial. Desde a criação da Ambev, a gente trabalha para diminuir o impacto das nossas operações no meio ambiente e ações que contribuem para a perenidade do nosso negócio. Para dar um exemplo, falando de eficiência hídrica dentro das nossas operações, a gente trabalha continuamente para reduzir o nosso consumo de água, que quer dizer reduzir a água que a gente retira das fontes de abastecimento, deixando mais água disponível na natureza para outros usuários na bacia, para as comunidades. E aí, dentro desse contexto de respeito pela sociedade, de valorizar iniciativas que promovem manutenção e qualidade da água, foi lançado em 2017 a AMA. A AMA é o primeiro negócio social de uma grande empresa no Brasil e foi também a primeira água mineral da Ambev. 100% do lucro com a venda dessa água mineral é destinada para projetos de acesso à água. Então, é uma iniciativa também que está muito alinhada com o Objetivo de Desenvolvimento Sustentável, ou ODS-6, né, de garantir disponibilidade de água e saneamento para todos. Aí, falando dos projetos. Os projetos eles acontecem em comunidades de baixa renda, em áreas rurais, em zonas de alta escassez hídrica. Falando de números, hoje já tem projetos nos 9 estados do semiárido brasileiro. Até o momento, já foram arrecadados mais de 5 milhões de reais, totalmente destinados para acesso à água em 52 comunidades que beneficiam mais de 54 mil pessoas. O tipo de projeto não é padronizado, ele depende das necessidades. Então, primeiro é feito o diagnóstico da região, quais são os principais problemas e as possíveis alternativas. Podem ser iniciativas como, por exemplo, perfurar poços profundos para captação de água, placa solar para baratear o custo de distribuição e garantir a sustentabilidade ambiental também, revitalização de sistemas de distribuição que estavam inoperantes, construção de cisternas em escolas e aí conciliando sistemas de reuso de água cinza para manejo de hortas. Acho que um ponto importante é que sempre, em todos os projetos, a gente pensa sempre na sustentabilidade. Depois ele tem que ser mantido e gerido pelas próprias comunidades. Então, por exemplo, quando instala poço, são instaladas também mini-usinas geradas por energia solar, que é bem abundante nessa região do semiárido, para baratear o custo de energia. Quando a gente fala das cisternas em escolas, para fazer o reuso de água cinza, junto é feito um curso de capacitação para os professores, para que eles instruam os alunos de como cuidar das hortas, dos pomares. Depois, os alimentos viram merenda para os alunos, que normalmente é deficiente, as merendas de verdura, hortaliça, legume. E aí, esse ciclo de uso e reaproveitamento de água ajuda a reforçar com os estudantes a importância do uso consciente.
em todos os casos dos projetos, depois a comunidade assume como dona do projeto. A ideia é empoderar para valorizar, inclusive os próprios moradores, eles indicam um responsável, que vai ser o responsável pela operação do sistema e vai ser remunerado por isso também. Quer dizer, dessa forma, a comunidade mantém o sistema com funcionamento certo e também valoriza a água e utiliza de cada forma cada vez mais sustentável. Elas não têm só acesso à água, elas ganham independência também. Enfim, quem opta por AMA está ajudando no acesso à água de quem não tem, e quanto mais gente acreditar no projeto, escolhendo AMA, mais ele vai ser ampliado, lembrando, 100% do lucro destinado, mais comunidades vão ser ajudadas. Acho que essa é a proposta, unir as pessoas com um propósito em comum do acesso à água. Obrigada, Beatriz. Acho que sua fala traz um exemplo, né, de como o setor privado também pode colaborar para esse tema, e ressaltando, né, que essas soluções elas são de cunho multissetorial, então diferentes setores podem colaborar e se unir em prol da melhoria da gestão da água. Então, agora, vou passar para uma pergunta geral para os nossos três participantes, seguindo a ordem de resposta, sendo primeiro o Jason, depois o Samuel, e em seguida a Beatriz, seguindo, né, como estamos. E a minha pergunta agora é relacionada a ferramentas para adoção das soluções baseadas na natureza, que foi um dos pontos que o Jason destacou, né? Então, a gente aprofundar esse ponto e também ressaltar a importância dessa colaboração multissetorial entre diferentes setores e também garantir a participação social dentro dessas soluções. Então, a pergunta para vocês é: como podemos, né, garantir que as agências governamentais, municípios e empresas tenham acesso às ferramentas necessárias para que a gente consiga avaliar o impacto das SDNs, ou seja, o resultado, o benefício que ela traz para a sociedade, incluindo tanto os custos quanto as compensações, né? E aí, com isso, permitir que a gente consiga ganhar escala, como o Jason apontou. E daí também, como que a gente pode fortalecer cooperativas, associações e as parcerias para garantir que as vozes sejam ouvidas? Então, começando, passo a palavra para você, Jason. Great. Thank you for that question. This is, in relative terms, a newer issue, and there's a lot of work to be done to get alignment between different stakeholders, whether they be water agencies and other government institutions or businesses that may be investing in these types of projects, and how those projects are understood and received by the communities where the investments take place. And so the tool development is underway. The Pacific Institute CO Water Mandate is involved in a tool that will help for part of this, which is around how to understand what the suite of co-benefits are for nature-based solutions that are investments that are being made, so that we can at least, even if we can't always quantify all those co-benefits or put a value on them, we can at least have a shared understanding of what are those co-benefits. And that, just even that as a first step, is a really important way for different stakeholders to align on that. And I'll give you some examples. The other things that we'll have to figure out, though, is the very complicated issue of the scale of the investment, or the geographic scale of impact, and I'll come back to that, as well as time. Because when you look at nature-based solutions, those benefits associated with the investments are really related very intricately to time and to geographic scope. And the catch is that in order to realize the most benefits out of it, it has to happen at scale. And to do it at scale, you can't have an individual actor doing the investment. It's too big. So let me first talk about the suite of services that come from them. If you're going to make a comparative evaluation of a green infrastructure solution versus a gray infrastructure solution, you have to be able to first assess what is the suite of services that come from the investment. And I'll give you a very concrete example.
if you're developing a culvert for stormwater capture, and it's an engineered solution, a gray infrastructure solution, it's very clear that that investment will derive the benefit of avoiding flooding, channeling water into riverways, and just making sure there's not flood impact damage. If you were to take a green infrastructure solution approach to that, what you may simultaneously get from that investment is flood management benefit, but that same wetland that is created may also filter polluted runoff and give you a water quality benefit. And then also, since it's a contiguous wetland to another area, it may actually offer a biodiversity benefit because there's a healthy ecosystem where animal flora and fauna can then flourish. So those two investments are not comparable because the scope of services are different from what you're doing. So you need to be able to understand that across the co-investors and the beneficiaries in order to be on the same page around what you're getting. The second has to do with time. So when you make an investment in green infrastructure versus gray infrastructure, how that investment plays out over time is completely different. From the minute you build a gray infrastructure solution, that investment starts depreciating in value with every year on out. A green infrastructure solution, as the ecosystem gets healthier and more robust, is an asset that appreciates over time. So you can't really make a comparative assessment of the return on investment until you factor in what is the time horizon for the benefit that we're trying to realize. Because a wetland over 50 years is a lot more valuable at the end of 50 years than a stormwater culvert. That's the time issue. And then the trickiest one is about scale. So many of the companies that we work with that are making investments in nature-based solutions are doing so because they want to have a positive impact, like Anheuser-Busch InBev or Ambev in Brazil. And so their capability of investing in a project maybe allows a certain scope of impact, a project that can restore 50 hectares of land. But if you use an example here in California, where I live, a 50 hectare benefit may derive some improved ability for that land to absorb and retain water, which will provide a dividend down the road when you want to draw on that water benefit. But at 50 hectares, it may not actually give a biodiversity benefit. So there are some companies that are investing in the Sacramento Valley, which is where there's farmland and rural area. Many of the wetlands there are called groundwater dependent wetlands. So as you're drawing down the groundwater, those ecosystems and wetlands on the surface are potentially threatened and are not longer a healthy ecosystem. But in order to protect that wetland as a system, it can't just be 50 hectares at a time because that aquifer is getting pulled down in much larger swaths of land. And so to have an impact for that ecosystem, you need to have a geographic scale that allows for that. And no one company is gonna be able to save that much to invest that amount. So then you get into who are the co-investors that can actually allow for that benefit of ecosystem to happen at scale. So again, it comes back to the scope of benefits from the project, the geographic scale, and then the timeline that you're looking at. And right now we do not have common ways that we're assessing that comparatively to gray infrastructure. And until stakeholders can start to utilize tools that can bring that alignment, it will always be hard for us to get to a scalable implementation for nature-based solutions. Thank you, Jason. Obrigada, Jason, né, pela fala super assertiva, né? Trazendo várias contribuições técnicas de como a gente consegue avançar no tema. Bem, agora, Samuel, com você. Bom, obrigado, Maria. Eu queria só fazer aqui um primeiro comentário que, sem dúvida, a gente tem que avançar cada vez mais para estar quantificando, ter essa base de informação, mas também queria aqui ressaltar daquelas medidas que a gente chama as medidas sem arrependimento, as medidas no regrets, né? Quer dizer, a gente sabe que proteger uma nascente, proteger um topo de morro, proteger aquelas áreas de recarga, proteger as áreas de maior erosão dentro de uma bacia hidrográfica, ela não vai provocar prejuízo. Mas sem dúvida nenhuma que quantificar esses benefícios e ter também as análises econômicas é extremamente importante. Eu vou contar aqui um caso concreto que a TNC desenvolveu em parceria junto com vários parceiros. Acho que esse é o primeiro ponto, né? Quer dizer,
o trabalho, diante de todos esses desafios, ninguém vai dar conta dele sozinho. Então, trabalhar com governos, trabalhar com o setor privado, trabalhar com a sociedade civil é um dos caminhos e uma das respostas poderosas para isso, e é como nós também na TNC fazemos. Então, nesse caso de Santa Catarina, junto com a Companhia de Água Municipal, a IMASA, junto com a Agência Reguladora de Água, a Aresc, junto com a Agência Nacional de Águas, TNC, outros parceiros, nós identificamos ali na Bacia do Camboriú, é uma área, né, que tem uma população durante o ano de cerca de 200 mil habitantes e que no período de verão chega a mais de 1 milhão de habitantes. Então imagina os desafios para atender a esse desafio do ponto de vista do abastecimento de água. Então a companhia, junto com a agência, também tinha interesse em fomentar essas medidas de conservação, de recuperação do manancial. Então, a primeira coisa que é também importante, a ciência como aliada. Então, buscar as informações, as modelagens. Nós temos algumas modelagens hidrológicas que podem ajudar a quantificar, a estimar esses tipos de benefícios, como, por exemplo, ao reduzir a sedimentação, quanto que isso deixa de ir para o rio, provocando assoreamento, ou, ao mesmo tempo, quanto que isso custa para tratar lá na estação de tratamento de água da companhia. Então, aí tem também análise econômica junto com análise ambiental, mostrando o retorno do investimento. Então, mostra também que você pode recuperar esse investimento, ele não acontece da noite para o dia, mas precisa começar já. E, ao longo do tempo, você recupera esse investimento e amplia a segurança hídrica. Foi possível verificar exatamente esses benefícios. Foi o que Nova York fez, protegendo seus mananciais, entendendo que era mais barato cuidar dos seus mananciais, apoiando os proprietários rurais, inclusive com outros instrumentos econômicos, como pagamento pelo serviço ambiental, e economizou cerca de 1,5 bilhão de dólares, né, deixando de gastar com água poluída ou ir buscar água cada vez mais longe. É o que Extrema está fazendo, é o que hoje vários municípios brasileiros e várias regiões estão fazendo. Então, esse primeiro estudo de caso, né, de Santa Catarina foi muito interessante e hoje ele está ganhando escala aqui em São Paulo, junto com a Companhia de Água, a Sabesp, junto com a Agência Reguladora, que pela primeira vez no processo de revisão da metodologia tarifária está considerando os investimentos em conservação dos mananciais na estrutura da tarifa de água, né? Então, na metodologia da tarifa de água, como uma fonte perene de investimento. Então, uma modelagem hidrológica está sendo feita, uma análise econômica está sendo feita, olhando ali para o sistema Cantareira, que é o maior sistema de abastecimento da região metropolitana de São Paulo e um dos maiores do Brasil, mostrando os ganhos que proteger ou recuperar essas áreas florestadas podem gerar para a produção, para a conservação de água, como, por exemplo, a manutenção do fluxo de vazão das bacias. Então, a atenuação dos picos de enchente, na medida que você tem ali uma cobertura florestal, você evita com que essa água escorra superficialmente, leve o solo provocando erosão, enchentes impactando a vida das pessoas, ao passo que com a floresta essa água pode infiltrar, reabastecer o lençol freático e apoiar a manutenção desse ciclo da água, porque no período da seca essa água volta, né, quer dizer, uma água com maior qualidade em maior quantidade. Então, essa análise ela não é simples, ela não é linear, tem uma série de desafios, né, quer dizer, ainda é preciso avançar nessas análises, nesse entendimento, e importante, né, trabalhar em parceria, também trabalhar capacitando, gerando ferramentas que auxiliem nesse processo da gestão territorial. A TNC desenvolveu uma plataforma chamada Portal Ambiental Municipal, a gente chama de PAM, mas trabalhando, por exemplo, junto com o governo do Espírito Santo, com o programa Reflorestar, junto com diversos municípios brasileiros, trabalhando em conjunto com a Agência Nacional de Águas, trabalhando agora em Brasília, para dispor essas ferramentas que possibilitem um maior entendimento e um subsídio para a tomada da melhor decisão visando a segurança hídrica.
Obrigada, Samuel. É bem interessante destacar esse esforço e essas publicações e estudos recentes, né, tanto a TNC quanto o Pacific Institute mencionaram aqui, que trazem, né, esses exemplos e casos que foram apontados. Bem, eu passo agora então a palavra para Beatriz, que a gente gostaria de ouvir suas considerações. Bom, Maria, você falou na pergunta de fortalecer associações e parcerias, e assim, a gente acredita que essa é a chave, parcerias é a chave para a gente aumentar a disponibilidade hídrica, e é um desafio que tem que ser enfrentado por toda a sociedade no conjunto. Na Ambev, em 2018, a gente anunciou externamente 4 metas de sustentabilidade para serem atingidas até 2025. E uma delas diz respeito exatamente à segurança hídrica, à gestão da água, que a gente se compromete a melhorar de forma mensurável a qualidade e a disponibilidade de água para 100% das nossas comunidades em áreas de alto estresse hídrico. E o caminho para atingir essa meta, ele está muito baseado em conjugar soluções baseadas na natureza com outras iniciativas tradicionais. E aí, dentro dessas iniciativas, e aí muito ligado à questão solução baseada na natureza, eu queria falar de 2 pontos. O primeiro é o nosso projeto Bacias e Florestas. Aí o Samuel está aí, a gente tem uma parceria já de longa data com a TNC e também com a WWF, dependendo da região onde a gente atua. E a gente parte do conceito de promover soluções baseadas em infraestrutura verde, combinadas com soluções tradicionais para gerar mais valor. É o nome, né? Projeto Bacias e Florestas. Os rios, as florestas, eles fornecem serviços ecossistêmicos essenciais, né? Ajuda a evitar inundação, reduzir a erosão, favorece a conservação da biodiversidade. Então, eles têm que ser considerados como iniciativa para infraestrutura hídrica. A gente tem hoje 6 desses projetos em diferentes regiões do Brasil. Então, a gente tem Jaguariúna, Jundiaí, Jacareí em São Paulo, Bacia do Guandu no Rio, em Anápolis, em Goiás, em 7 Lagoas, em Minas Gerais, sempre em parceria com a TNC ou com a WWF. E o objetivo é recuperação e preservação dos solos, nascentes, florestas em áreas prioritárias para recarga das bacias hidrográficas. E a gente faz isso com parcerias. Parcerias com agricultores, com produtores rurais, com os governos municipais, com ONGs locais, com comitês de bacias e outros atores relacionados dentro da bacia hidrográfica. E aí tem diferentes caminhos que as soluções baseadas na natureza colaboram bastante. Então, a gente tem um instrumento econômico que se chama Pagamento por Serviços Ambientais, né, o PSA, que é previsto em lei e que oferece um incentivo financeiro para os produtores rurais que se comprometem com práticas de conservação em suas nas suas propriedades. Falando dos nossos projetos, por exemplo, falei, tem Jaguariúna e Jundiaí, nesses 2 casos, eles já estão recebendo os pagamentos por serviços ambientais. O projeto ele alavanca recurso para a prática de conservação, restauração, usando espécie nativa, e aí recupera corredores ecológicos, então também contribui para a preservação e aumento da biodiversidade local. Também as soluções baseadas na natureza reduzem a erosão e o aporte de sedimento para os corpos hídricos, por exemplo, construindo barraginhas, investimento em estrada rural, melhoramento do solo para garantir a infiltração da água de chuva e reabastecimento dos aquíferos. Também reduz o aporte de nutrientes, poluentes em corpos hídricos. Por exemplo, no projeto que eu falei que a gente tem 7 lagoas, são construídas algumas ecofossas em propriedades rurais como medida de saneamento. Isso também fazendo parcerias locais. E tem uma parte aí também de conscientização, de treinamento. Além dessas iniciativas de preservar o meio ambiente, a água, o solo, também é importante treinar a comunidade local. Então, por exemplo, nesses das ecofossas, 56 pessoas da comunidade local foram treinadas. Então, a gente ter essa parte da conscientização, do treinamento, para realmente ter comunidades e usuários da água engajados.
Outra iniciativa que eu falei, que a gente também aderiu, também em parceria com a TNC, o Coalizão Cidades pela Água, né, liderada pela TNC, e que tem uma abrangência grande aí, mananciais em 12 regiões metropolitanas, com foco de restauração e preservação. Também com uma abrangência, atualmente já são 243 municípios incorporando. Enfim, são parcerias importantes entre empresas, governos, instituições, com modelo sustentável para a segurança hídrica. Então, projetos de restauração florestal, saúde dos mananciais e conscientização sobre o uso racional da água. A gente acredita bastante que esse é um caminho bom aí quando a gente pensa de segurança hídrica. Obrigada, Beatriz. Muito bom ver, né, essa série de ações que vocês estão fazendo e contribuindo. Se pudesse, a gente poderia continuar conversando bastante aqui hoje, mas infelizmente a gente vai ter que seguir agora para o último ciclo de perguntas e respostas. E para finalizar, né, o nosso debate, a gente pontuou aqui sobre a importância das soluções baseadas na natureza. A gente também pontuou aqui sobre alguns desafios que temos ainda para superar essa abordagem tradicional para soluções cinzas e como que a gente consegue fazer com que elas sejam mais amplamente adotadas, né? Então, a gente também viu casos e exemplos práticos sendo aplicados, algumas ferramentas que estão em desenvolvimento, casos aqui no Brasil, casos sendo adotados aí pela Ambev. Mas eu gostaria de fazer uma pergunta mais geral para os seis participantes de como que vocês enxergam que a gente pode trabalhar em conjunto para encorajar a mudança do comportamento tanto individual quanto social, de modo a desconstruir essa dependência exclusiva da infraestrutura cinza e incentivar o investimento em grande escala das soluções baseadas na natureza, que é a pergunta de $1 milhão. Né? É uma pergunta bem abrangente, mas eu acho que para um fechamento, né, da fala de vocês, como vocês veem isso? Então, começando na ordem do Jason, Samuel em seguida e a Beatriz. Jason, você, por favor. Thank you. How do we get from where we are to where we want to be on nature-based solutions and water sustainability? I think for those of us that have been in this for a long time, we know that you can't have meaningful impact on water unless you work collectively. There's no one segment of society that can achieve water security in any locality by that organization working by itself. So in order to get to scale for nature-based solutions or just achieving water security more generally, we have to recognize the collective action imperative. And I think in the water stewardship space, there are many companies that get that and that are really trying to do it. But let's just admit it, collective action is easier to talk about than to do. It's really hard to do in practice. Likewise, we have said for decades now that achieving sustainable development is going to require integrated thinking and integrated approaches. We've known that for a long time. But the fact of the matter is we're really bad at doing it. It's hard for us to really take true integrated approaches to the way that we approach these issues. But that's starting to change. And I'll just explain it by way of how a number of companies that we've been working with and that have been leading on nature-based solutions are approaching this issue. Danone, the French food and beverage company, is a good example. They have for a long time known that they want to achieve more resilience in their supply chain. They want to achieve the sustainability goals around water, greenhouse gas reduction, et cetera. They have many corporate goals that link to sustainable development. So when they're pursuing the work that they do with their farmers in their supply chain around soil health, they know that these types of investments are not only increasing the yields for these farmers and therefore economic livelihood and security benefits for those farmers, but they are simultaneously realizing greenhouse gas reduction objectives and water benefits that the company has been seeking both in the water volume space and in the reduction of pollutant or nutrient return flows to waterways. So from there, we're thinking this is just the smartest way to invest
in achieving a long-term viability for their business in a way that has these co-benefits. What will help to scale these types of investments, not only within the company, is the ability to quantify what those benefits are with those investments so that they can, the sustainability team can sell that within the other business units so that the company can say, this totally makes sense and we are gonna increase our investments. Dow is a great example. They did a green infrastructure solution for wastewater treatment. It was so cost effective for them. They then committed another $1 billion over 10 years on similar approaches because it made sense economically. The other thing that we need to get around is the willingness to think more comprehensively and over longer time periods. And that's the only way we'll get to where we want to be. If you think about it this way, all stakeholders within a river basin would agree that long-term water security and water resilience in the face of climate change is what they want. The businesses want it, the cities want it, the communities want it. So just by extending the temporal horizon, you can align on what we're all trying to achieve. Everyone wants the same thing. So we can get out of the whole area of these are the bad guys that use the water, these are the people that pollute it, whatever. It's basically a more holistic way of coming together across the stakeholder groups around a shared goal for the region. And you can only do that if you get far enough out into the future. You also have to think more comprehensively, otherwise you can't do it. So a good example of this in the San Francisco Bay Area is Google, which has made a lot of really great investments on their own headquarter facilities and other office buildings around green infrastructure. But the benefits that are realized by that are limited in the sense that it's only a small geographic area. If you want to have green corridors or really start alleviating the heat island effect for the whole area, you need to start working with other landowners around you. And whether that's a public park or a municipal agency or a water provider on the wastewater side or on the water supply side. But once you start bringing those organizations together and thinking about these investments in a way that has multiple benefits for each of those, that comprehensive approach, that's when you can have scalable solutions. And the only way you get there is if your starting point is, I can't get from where I am now to where I wanna be unless I work with other stakeholders and I'm willing to come to the table and have that conversation. It's the only way forward. But there's a willingness behind that that needs to be there to start. Obrigada, Jason. Samuel, com você. Obrigado, Maria. Bom, o desafio das mudanças climáticas será... talvez, se não o maior, um dos maiores desafios que nós vamos enfrentar durante todo esse século XXI. E a expressão dos impactos dessas mudanças nós vamos ver exatamente na água, seja pelo excesso ou pela falta de água. E esses extremos climáticos nós estamos vendo cada vez se confirmarem, né, de acordo com os diagnósticos feitos pelos especialistas do painel intergovernamental das mudanças climáticas, o IPCC. Cada vez mais frequentes e cada vez mais intensos. Então, para responder a esses desafios, até o momento, pelo menos, só encontrei uma forma, que é exatamente por essa plataforma coletiva e cooperativa entre os diversos atores de governos, governos locais, municipais, estaduais, nacional, o setor privado, os diversos atores da sociedade civil, pactuando ações conjuntas em torno da bacia hidrográfica, da melhoria da quantidade, da qualidade de água, porque a água impulsa o bem-estar social, impulsiona a economia, enfim, tem relação com tudo que tem a ver conosco. O exemplo que a Beatriz falou da coalizão Cidades pela Água, acho que é uma pontinha do iceberg, mas mostra como que essa conexão entre os diversos atores geram benefícios coletivos, onde não tem nenhum perdedor. Até o momento, nós captamos cerca de R$26 milhões nos últimos 5 anos e conseguimos alavancar cerca de R$240 milhões, conseguindo restaurar, conservar e promover melhores práticas em mais de 124 mil hectares, é o equivalente a mais de 124 mil campos de futebol, promovendo melhoria não só da recuperação das áreas, mas olhando para paisagens produtivas, melhorando as propriedades rurais, beneficiando quase 20 mil pessoas, gerando mais de 20 milhões de pagamentos por serviços ambientais e recuperando áreas que vão contribuir para o abastecimento
das pessoas que vivem na cidade. Né? A água não vem da torneira, vem de uma bacia hidrográfica que está cada vez mais longe, então é importante proteger e conservar essa bacia hidrográfica. De forma coletiva, cooperativa, acho que nós temos uma grande chance de reverter esse cenário. Temos uma grande oportunidade no Brasil com a política nacional dos recursos hídricos, com a política estadual estaduais dos recursos hídricos, com seus instrumentos de gestão, onde temos que organizar, pactuar a implementação desses instrumentos. É a nossa oportunidade para reverter um cenário, como aconteceu aqui na bacia do PCJ, onde um dos rios, né, o rio Jundiaí, ele teve uma melhoria da sua qualidade de água. Traduzindo para quem está vendo, né, é como se você tivesse um time de futebol, o time saiu da Série B e foi para a Série A. Melhorou a qualidade de água num momento muito desafiador, que era quando estava acontecendo a crise hídrica aqui em São Paulo, a pior seca da história. A melhoria da qualidade de água permitiu, né, não só a passagem por diversos municípios por aquele processo da seca, como a manutenção de atividades também econômicas, além, obviamente, do abastecimento doméstico. Isso é muito importante. Então, hoje, para dar uma dimensão também para as pessoas, nós temos algo como 114 mil quilômetros de rios no Brasil comprometidos, segundo o Atlas do Saneamento da Agência Nacional de Águas. Para dar uma dimensão de extensão, isso equivale a um terço a distância da Terra à Lua. Um terço da distância da Terra à Lua com rios comprometidos. Então, nós temos que ter uma ação coletiva, cooperativa, uma grande oportunidade também com esse marco legal do saneamento, onde pode haver uma movimentação de mais de 500 bilhões de reais nos próximos 20 anos, onde é importante promover a inclusão de mais de 35 milhões de pessoas hoje no Brasil que não têm acesso à água, metade da população brasileira que não tem acesso à coleta, ao tratamento de esgoto, os nossos mananciais sendo perdidos por desmatamento, por poluição da água. Então, temos que reverter esse cenário. A TNC acredita que pessoas e natureza podem e devem prosperar conjuntamente. O exemplo da coalizão pode ser uma pontinha do iceberg, mas acho que mostra um pouco como é possível prover e promover essa transformação em parceria, em cooperação, em sinergia, em promoção da biodiversidade e trazendo esse ativo que são as soluções de natureza, não só para prover a segurança hídrica, mas para proteger os habitats, as espécies aquáticas, que são os sistemas que mais têm sofrido e perdido, né, espécies, habitats, funções ecológicas comparados aos sistemas terrestres e marinho. Obrigada, Samuel. Beatriz, por favor. Bom, como eu mencionei, né, para a gente, água é matéria-prima, é estratégia e faz assim todo sentido a gente valorizar, implementar iniciativas e parcerias para manutenção de disponibilidade e qualidade da água. A gente procura encorajar, engajar um número cada vez maior de parceiros, de stakeholders. E dividir o que a gente tem feito, dividir o que a gente já conhece de tecnologia, de processo, que possa ajudar nessa jornada. Te dando um exemplo, em 2017, a gente criou o SAVE, que é o Sistema de Autoavaliação de Eficiência Hídrica, que é uma ferramenta online totalmente gratuita, onde a gente compartilha as boas práticas de eficiência hídrica que a gente já implantou, que eu contei lá que nos últimos 10 anos foi 45% de redução, mais água disponível na natureza para outros usos, com pequenas e médias empresas. E a gente está procurando incentivar, procurando colaborar para que também outras empresas se conscientizem tanto da importância da eficiência hídrica, da importância que eventos de escassez de água podem ser evitados ou podem ser minimizados. Outro exemplo de buscar parcerias, buscar ações em conjuntos e engajar são projetos que a gente tem de reuso externo do nosso efluente tratado em outras atividades dentro da bacia, atividades agrícolas, outras empresas, quer dizer, é bem simples, usar o que a gente capta água, que a gente faz um trabalho de cada vez diminuir ao máximo o consumo, parte é usada, incorporada ao nosso produto, parte a gente trata e é devolvida para o rio. A gente tem buscado parcerias para usar mais uma vez esse efluente, evitando que outra atividade vá também
captar água de outras fontes hídricas. Então, por exemplo, a gente tem em Pernambuco, a nossa planta em Itapsuma usa esse efluente tratado em parceria com uma usina para fazer fertirrigação em área de cana. A gente tem no Ceará, em Aquiraz, uma área de escassez hídrica, uma parceria com uma olaria, que o nosso efluente tratado é reaproveitado no processo, como água de resfriamento também, evitando a captação de água. E assim são vários outros processos aí que a gente tem, buscando engajar os stakeholders locais na bacia. Pensando no nosso ecossistema, na nossa cadeia, a gente tem uma série de iniciativas na agricultura, né, dentro do nosso processo de cultivo de malte, de cevada, com agricultores, procurando aumentar a produtividade no cultivo para reduzir o consumo de água. E também dentro da nossa cadeia, assim, um dos parceiros mais importantes e próximos, né, são os donos de bares e restaurantes. Se a gente pensar, Brasil é mais de 1 milhão de pontos de venda. Então, engajar todo esse público também é um passo importante aí para essa questão de contribuição em aumentar a disponibilidade hídrica. Falando dessa questão de soluções baseadas na natureza, um modelo que a gente acredita bastante é o que eu mencionei lá, do projeto Bacias e Florestas, de trabalhar de forma conjunta e buscar parcerias para implementação. O Samuel mencionou a questão de recursos alavancados. Então, naqueles 6 projetos que a gente tem, em média, para cada valor que a gente investe, a gente alavanca mais 3 vezes de recurso. Então, é um mecanismo que vai se multiplicando com as parcerias. E a gente considera isso assim, para que esses projetos continuem alavancando recursos, a gente considera 3 fases. Então, primeiro o arranjo institucional, vai se formar a unidade gestora de projeto, as bases cartográficas, priorizar as áreas e as ações, estruturar o arcabouço legal. Depois, em campo, então, implantar as políticas de restauração, conservação florestal, treinar e capacitar as comunidades locais e monitorar os rios também. E, por fim, vem a sustentabilidade do projeto. Então, com o projeto já mais maduro, a gente espera que os recursos para infraestrutura verde já estejam previstos e protegidos por lei, a comunidade local engajada, e aí é possível mensurar, é possível acompanhar indicadores como quantidade de hectares restaurados, reflorestados, indicadores específicos de qualidade de água no rio monitorados, o número de pessoas beneficiadas, aumento de biodiversidade, e cada vez que a gente vai mensurando, vai fazendo sentido continuar crescendo, fazendo mais e buscando mais parcerias. Então, sem dúvida, assim, uma estratégia importante para a gente garantir qualidade e disponibilidade para as próximas gerações, e é estratégico para toda a sociedade. Aqui, então, a gente fala na Ambev que sustentabilidade não faz parte, sustentabilidade é o nosso negócio, e assim a gente tem que continuar para ele. Obrigada, Beatriz. Foi muito bom estar com vocês, esse painel foi muito rico. Queria deixar também para quem está nos acompanhando que vocês podem deixar perguntas aí no chat, que a organização aqui do evento vai tentar respondê-las por e-mail, quem está aqui até agora conosco. E acho que destacar aqui, se a gente pode destacar algumas palavras-chave, né, desse nosso debate, acho que é governança, colaboração e cooperação multissetorial, co-investimentos, a importância da sensibilização dos diferentes atores envolvidos, importância de ferramentas que integrem a avaliação das soluções de infraestrutura cinza com infraestrutura natural, e quantifique os co-benefícios, e também é isso, é que a gente veja esses exemplos práticos que foram apontados aqui, que no então, agradeço, desejo uma ótima tarde a todos, muito obrigada a todos os participantes que compartilharam aqui o seu conhecimento, suas experiências e suas informações. Carla, devolvo a fala para você. Muito obrigada, Marie, obrigada Samuel, Beatriz, Jason. A gente sempre abordando o tema da água, segurança hídrica, em todas as edições da Virada Sustentável, um tema mais do que fundamental. Parabéns a todos vocês, obrigado pelo conhecimento compartilhado. Quero agradecer também a todo mundo que está aqui assistindo a gente na Virada Sustentável. Não vá embora, porque a gente segue com muita programação. Bem-vindo você que está chegando agora.
A gente vai ter aqui no Fórum Virada Sustentável de hoje mais dois painéis que serão mobilidade pós-pandemia, traçando modelos mais sustentáveis, e Rio Pinheiros, passado, presente e futuro. Aliás, no Instagram da Virada Sustentável tem o registro de uma ação bem interessante que a Virada promoveu e levou alguns convidados especiais para remarem de bote pelo Rio Pinheiros. Você já imaginou como é que seria essa experiência se você estivesse lá? Curioso, hein? Então corre lá no Instagram da Virada Sustentável para conferir os vídeos que contam como é que foi essa experiência. Zeca Camargo esteve lá, a Mari Amaral esteve lá também, Bel de Menos Um Lixo também esteve lá, e vale a pena, viu? Eu dei uma espiada ali, não posso contar muito não, corre lá para vocês verem. Bom, agora antes da gente continuar aqui com a nossa programação, eu quero fazer uma pergunta. Se você pudesse recriar o futuro, como ele seria? Se você pudesse recriar o futuro, como ele seria? A Virada Sustentável completa 10 anos e vai ocupar São Paulo de maneira criativa e inovadora. São diversas atrações ao longo de um mês em um formato seguro para debater questões cada vez mais urgentes sobre meio ambiente, consumo consciente, diversidade, desigualdade e bem-estar. Virada Sustentável 2020, de 16 de setembro a 18 de outubro. Acompanhe tudo pelas redes sociais e participe!